E aí, pessoal? Seja bem-vindo, você está aqui no canal Céu e hoje a gente vai falar um pouquinho a respeito de fotografia. O vídeo hoje vai ser um pouquinho diferente pelo fato de que existe um grupo determinado de pessoas que está com dúvida na hora da sua revelação de fotos. No caso, são revelações de fotos caseiras, mas as pessoas estão com dúvida: qual papel é o melhor? Qual papel escolher para fazer as suas revelações? Será que é o fosco ou será que é o brilhante? Então é disso que a gente vai falar hoje um pouquinho nesse bate-papo. Pedir para você ficar comigo até o final. Você é muito bem-vindo, muito bem-vinda. Se inscrever no canal vai ajudar muito o canal a crescer e deixar o seu like aí, ó, que é extremamente importante. Bom, qual que é a intenção do vídeo? A intenção do vídeo é trazer para vocês o esclarecimento para que não fique nenhuma dúvida, tá? E eu também vou indicar um site que eu já uso há muito tempo, esse site que se chama Nice Fotos. Esse site é um site onde você pode escolher fotolivros, revelação de fotos de tamanho pequeno a tamanhos grandes, até mesmo pôster que você pode estar revelando. E com um preço muito bom, e tem uns pacotes, uns planos pré-pago, e outros planos também que você pode fazer, escolher a quantidade de fotos, que é muito bom, tá? E nesse site também, quando você manda as fotos, você consegue escolher o seu papel, se ele é brilhante ou se ele é fosco, com bordas ou sem bordas, com efeito na foto ou sem efeito na foto, com corte ou sem corte na foto. Dá para você montar tudo de uma forma muito simples, sem problema algum, tá? Que você vai entender perfeitamente aí, tá? Se você não conhece o site, dá uma olhadinha lá no site lá, que você vai se surpreender pelos planos e pela qualidade lá, tá bom? Bom, eu também já revelei lá, tá, gente? Tem bastante coisa aqui do Nice Fotos aqui em casa. Bom, mas vamos lá. Hoje a gente vai falar um pouquinho a respeito da qualidade do papel. Se é o fosco ou se é o brilhante? Qual que é o melhor? Qual que eu devo escolher? Bom, vamos lá, gente. Isso é pessoal. No caso, tem gente que gosta do brilhante e tem gente que gosta do fosco. O que eu posso dizer para vocês é um pouquinho do brilhante e um pouquinho do fosco, tá bom? Desculpa. Vamos lá. O brilhante, eu tô com um brilhante aqui, tá? Não sei se vai dar para vocês aí ver. Ó, tá vendo que tá brilhando? Esse aqui é o brilhante, tá? E esse aqui é o fosco, tá? Ele até brilha um pouquinho também. Tá vendo aí? Vamos lá, essa foto aqui foi de 2009, essa aqui foi de 2020. Vamos lá, gente. Qual que é a diferença? Primeiro eu vou estar falando do brilhante, tá? Não sei se vai dar para vocês verem. Bom? Bom, o brilhante é o seguinte. Qual que é a desvantagem do brilhante? O brilhante, quando você imprime ou você vai na casa ou no shopping ou em algum lugar revela foto e a atendente pergunta para você: você quer que revele em fosco ou brilhante? Se você escolher brilhante, saiba que o brilhante são aquelas impressões mais antigas, né? Daquelas maquininhas que tic-tic-tic-tac, né? O brilhante é aquelas impressões mais antigas, né? E aquela foto onde até mesmo os seus pais falavam: não encosta na foto, porque fica a marca da digital na foto. O brilhante também, quando você coloca no porta-retrato, a possibilidade de ele grudar no vídeo é muito grande, no vidro é muito grande. Então, quando você tira, pode ser que rasgue um pouquinho. Então, e outras coisas também, tá? Não vou ficar arrastando o vídeo aqui demais. O brilhante eu vou falar somente isso mesmo, tá? A desvantagem dele é que quando você pega fica digital e quando você coloca no porta-retrato ele costuma grudar. Não é que vai acontecer, mas às vezes costuma grudar se você deixar um bom tempo ali ele em contato com vidro, tá? Bom, vamos falar do fosco agora. O fosco, ele é diferenciado porque ele não fica digital. Você pode colocar no vidro, que a possibilidade de ele grudar no vidro é muito pequena, tá? Ele tem uma textura
que você sente quando você passa o dedo. E sem falar que a qualidade da foto, na minha opinião, eu acho que fica uma qualidade melhor para se ver, uma qualidade melhor, na minha opinião. E o fosco, a vantagem dele é essa: você pode pegar, você pode passar a mão, tá? Você pode, na mesma hora, você pode encostar, que ele não vai ficar marca digital, pode colocar no vidro, que ele não vai grudar. Então, essa é a vantagem do fosco. Sem falar também que eu, na minha opinião, o fosco para mim é melhor, tá? Quando você compara as duas fotos, você vê a diferença. Então, assim, para mim, o fosco, ele se sobressai por esse motivo aí, tá? Então, o que eu quero dizer? Eu não tô induzindo você a pegar o fosco, eu só tô falando a minha opinião aqui, né, em relação às pessoas que estão com dúvida. E eu acho que o fosco, na minha opinião, é melhor, tá? Ok? Bom, gente, o vídeo é esse, tá? Foi um pouco, falar um pouquinho sobre fotografia, tanto o brilhante quanto o fosco. Qual que a pessoa deve pegar? No caso aqui, eu vou mais pro lado do fosco, tá? E o vídeo é esse, tá? Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa o seu like, se inscreve no canal, tá? Ajuda muito o canal. E a gente se vê nesse mesmo canal em outro vídeo, tá bom? Tchau, tchau, até a próxima.